Olá, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, uma boa madrugada, não sei o horário que vocês vão estar assistindo esse vídeo. Espero e desejo que vocês estejam todos bem, graças a Deus, estamos todos bem. Hoje eu vim compartilhar com vocês uma loucura que eu fiz esse final de semana. Gente, lembra que sempre eu falo que eu sou louca das brancas? Gente, eu soube que estava aqui no meu bairro um garden vendendo suculentas e eu corri lá. E olha quantas suculentas, gente, que eu comprei. Eu comprei 50 vasinhos minis de suculenta, gente. Eu tenho aqui, né, bastante suculentas, né? Eu tenho aqui bastante cactos, bastante folhagem, eu tenho também orquídea, tenho samambaias, tenho todo o tipo de planta. Mas, gente, as suculentas me dão uma foto, como eu amo essa florzinha, gente. E eu tenho uma coleção, né, de suculentas aqui. E quando eu sei assim, que tem algum lugar que está vendendo, eu corro lá, tá, para pegar suculentas diferentes, sabe? Aqui eu não compro igual, as que eu tenho aqui bastante, essas que eu pago bastante, que eu faço berçário e elas crescem, né? E as folhinhas, né? Então essas eu tenho bastante, mas as outras são todas uma diferença das outras, tá? Eu vou mostrar para vocês que coisa mais linda que eu comprei. Olha aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Olha, gente, quantas lindezas, olha isso, gente. Olha. São 50 vasinhos mini, olha, gente. Cada um mais lindo do que o outro. Eu vou mostrar rapidamente um a um pra vocês, tá bom? Mas tem que ser bem rápido, senão o vídeo vai ficar longo. Olha isso, gente. Que perfeição. Olha. Que coisa mais linda, gente. Não é linda? Mas é só a coisa mais fofa, gente. Olha isso. Olha a cor das florzinhas, gente. Linda, né? Perfeita. Olha isso, gente. Lindíssima, né? Olha a corzinha dessa. Olha. Toda estressada, toda colorida. Olha isso, gente. Olha como está compactada. Olha como está linda. Olha a cor. Essa é mais clarinha, né, gente? Eu tenho que dar um bonitinho aqui. E não vai me conseguir. Olha isso. Olha. 3 minutinhos, gente. Olha que coisa mais fofa. Olha isso, gente. Olha. Que coisinha mais fofa. Olha, todo trançadinho, gente. Muito lindo. Essa também, gente. Ela tem tão filhinho, ó. Tão pequenininha, já tem um filhotinho, gente. Olha a cor. Olha isso, gente, cheio de mudinhas, olha, que coisa mais fofa. Fala, senhora apaixonada, gente, olha isso. Olha isso, não dá pra apaixonar com uma coisa tão linda, velho. Olha isso também, gente, olha a cor, gente, um verde limão, maravilhoso, olha. Olha isso, gente. Olha o tamanho, já tá tomando um vasinho, ó.
Esse vasinho é 06, tá? Mais alto também. Tem uns que é bem pequenininha, mas tem uns que já olha a cor dessa aqui, gente. Aqui, ó, tá ficando claro. No vídeo, mas ela é bem escura, quase preta, olha. Que coisa mais linda. Olha essa, gente. Toda bonitinha, olha. Que coisa mais linda, gente. Crescendo, olha. Olha isso. Olha que roseta mais maravilhosa. Olha essa pequenininha, gente. Olha como tinha do lado já, o bebezinho. Tão pequenininha já foi fazendo. Olha essa, gente. Olha dentro dessa planta. Olha a cor, olha essa. Ela é muito linda. Olha isso, gente. Olha pra mim. Olha, rosadinho de fora, dentro verdinho. Olha isso. Duas bundinhas, gente. Olha. Que fofura, não é? Olha essa. São todas do sol, gente. Elas são todas fechadinhas, que elas estão no sol preto. Olha isso. Gente, essas que eu comprei aqui, as 50 vasinhos, são todas que eu não tenho aqui. São todas novas aqui, ó, da minha coleção. Olha isso. Tá linda, gente, olha. Muito fofo, olha que a cor dela. Isso daqui, olha as pontinhas, a agulha que ela tem, olha, que lindeza, gente. Olha isso, gente, olha a cor. Mas essa perfeição, olha que linda. Gente, desculpa aí que eu não sei a identificação, o melhor nome de nenhum, tá? Parece que está sendo polido, né? Nossa, você tratou a parte de cantar aqui mesmo. Eu não sei a identificação de nenhum, porque são todas novas, né? E eu já sou ruim mesmo de guardar, né? O nome da suculenta, mas... Agora, gente, eu vou fazer, vou passar elas desse vasinho 6, né, pro vasinho 11. Olha isso, gente, olha a cor. E aí eu vou pensar uma plaquinha, sabe, fazer plaquinhas pra pôr pra me identificar, porque é ruim a coleção sem. Olha, gente, essa chapadinha, querida. A coleção sem nome, sabe, eu quero pôr nome em todas. Olha, gente, olha isso, gente. Olha, que lindo. Aí eu quero pôr o nome de todos para quando eu apresentar para vocês, eu vou poder falar o nome de todos. Que é bom, né? Porque tem as pessoas que é iniciante e quer saber os nomes, né? E é bom. Olha isso, gente, que lindo. Olha. E é bom, né? Para identificar tudo. Olha isso, gente. Olha, cheio aqui embaixo. Essa propaga bastante, esse pequenininho embaixo aqui, ó. Olha que lindo. Aí fica bom, né, para as pessoas aprenderem. E logo, gente, eu vou fazer o reprint dele, né? Olha isso, gente. Olha que coisa mais linda. Com um vaso maior, e eu quero fazer junto com vocês também, tá? Vou mostrar para vocês esse reprint dessa menina. Olha isso. Também fica muito o preto dela, juntamente com vocês também, tá bom? Deixa eu ver como eu faço aquele prato, como eu faço ela, olha que gracinha, gente. Aqui eu vou tirar ela com vocês também, porque logo eu vou tirar ela daqui, porque os vasos estão muito pequenininhos e eu quero elas grandes, tá? Olha que lindo, gente, tá vendo?
fechadinha. Porque se eu quiser deixar elas aqui, elas ficam bem, elas não vão morrer, elas vão ficar ali do jeito que está aqui, sabe? Olha isso, gente. Olha a folha. Só que elas não vão crescer, elas ficam também que está aqui. Porque elas têm limitação dos genes, né? Se eu colocar em vasos grandes, elas vão ficar grandes. Se eu colocar em vasos pequenos, ele vai ficar pequeno. Mas, gente, isso aqui, ó, vou falar o nome desse aqui, eu sei o nome dele, sabe por quê? Porque eu sou apaixonada por ele e eu não consigo cultivar. Essa suculenta, gente, ela chama Coração Amarelo. Olha, gente, eu já tive ela, mas ela morreu. Agora eu comprei, então, como eu queria muito ela, o seu nome dela é Coração Emaranhado. Suculenta Coração Emaranhado. Bem grande. Gente, olha isso aqui. Então, como eu estava falando para vocês, se eu deixar isso aqui, ó, vai ficar assim, ó. Limpo, maravilhoso, mas nesse tamanho, olha essa. E se eu pôr um vasinho maior, eles vão crescer porque eles podem. Aí vai ter limitação de vaso, entendeu? Olha que lindinho, a cor, olha a beiradinha, todas as unhas só. Então, tudo isso, entendeu? Olha, gente, a cor disso aqui. Olha que coisa linda, gente. Olha. Mas eu quero que eles fiquem grandes. Olha isso, gente. Olha. Olha. A beiradinha, todas as unhas. Ela não se vê no nome. E a beiradinha toda unificada, toda aqui. Não é linda, gente? Olha aqui, tem mais essa também, aquela mesma. Olha que coisa maravilhosa. É perfeito, olha, gente. Tudo no sol preto, só que isso aqui são todos no sol preto, gente. Todos no sol preto. Então, vou deixar aqui pra vocês. Já mostrei pra vocês, é esse aqui, né? E vou colocar ele aqui um pouquinho maior, porque eu quero que ela fique grande. Sabe, bem grande. Essa aqui, gente. Elas são enormes, olha aqui nesse vasinho 06, olha o tamanho que ela tá. Imagina, eu vou ter que pôr numa cuia já de 16, sabe, para ficar bem grande. Essa é grande, que é gigante. Essa é gigante também, olha pra você ver. Olha o vasinho que ela tá, o tamanho que ela tá, ela é gigante também. Vou ter que pôr no vaso grande. Tem mais essa também, ó, que já tá no vasinho grande, olha o tamanho que ela tá. Ela já tá no vaso. É 8. Olha o tamanho que ela tá. Também é gigante. Tem mais uma aqui, ó. Também aqui. Ela é enorme também, ó. Tá vendo? Ela tá no vasinho bem maior. Ela é no número 8 também. Esse copinho, acho que é o número 8, ó. Então ela já tá grande. Então ela já tem. Já tem essa também, gente, ó. Tá vendo? Olha, tá cheio no vasinho. Já ela é gigante também. Essa aqui também é gigante, ela já passou fora do vasinho. Gigante também. Então tem umas que é bem grande. Essa também, ó. Gigante também, ó. Que vai lá certinho do vasinho de vocês. Então, gente, isso aqui eu tenho que urgente passar os vasinhos maiores, né? Para que elas cresçam rápido. Para ficar enorme. Entendeu? E todas têm que andar, né? Porque senão elas vão ficar. Com limite de vaso, tudo pequenininho, não vai ficar. Agora eu fiz a rodinha delas aqui, ó. E vou mostrar tudo pra vocês, tá? Novamente, vou mostrar pra vocês, gente. Olha, gente. Olha, agora eu voltei elas, ó. Olha, gente, coisa mais linda, ó. Olha. Essa melhor aí. Muito fofa, gente. Então é isso, meus amores, que eu tenho pra vocês hoje, né? Espero que vocês gostaram, né? Quem gostou, né? Inscreva no canal, seja bem-vindo, né? Dá um like aí para que todos os conteúdos que eu postar cheguem até vocês. Ative o sininho, né, também, que é muito bom, tá bom? E o like, é muito
prosperando, que vocês estão gostando. Compartilhe, comente, comentários são totalmente de vocês, tá? Quero agradecer a todos vocês, tá? Essa família maravilhosa que nós somos do YouTube, né? Esses meus amores, meus amigos, né? Meu povo, né? Que nós estamos sempre juntos aí, né? Já estou com 1.720 inscritos, né? Já estou com 8.000 obras. Estou com 85 mil visualizações. Graças a Deus, está indo muito bem, com a ajuda de Deus primeiramente e depois de vocês, né? Que seria de mim sem a sua ajuda, sem vocês, né? Então, continua um ajudando o outro, né? Vocês ajudam eu ajudo vocês. E, no fim, nós vamos ter vitória juntos, tá bom? Que Deus abençoe todos vocês, né? Deus, primeiramente, nossa vida, que Deus abençoe a saúde para nós. Que, com a ajuda de Deus, saúde, nós conseguimos os nossos objetivos, né? E nós vamos sempre ter nossa prosperidade, né? E que Deus tudo deseja no nosso coração, né? Que Deus dá para nós o que nós precisamos, né? Para se alegrar, para viver, né? Para ser feliz. A paz, primeiramente, né? Que a paz, Deus, primeiramente, a saúde e a paz. O resto é tudo nós conseguimos, nós corre ali, corre aqui e vai dar tudo certo, tá? Então, fica todos com Deus, que Deus abençoe a todos vocês, um beijo, um abraço e até o próximo vídeo e tchau, tchau.